Você vai para onde? É o aniversário de Chiquinha na boata, aí eu vou só dar os parabéns e vim embora, porque eu não tô Não, nem afim. não. Não, vai não, vai não, vai Eu não posso ir, não. não. Não, vai não. Tá bom, então. Vou levar a cachorra pra passear. Eu posso levar a cachorra pra passear? Ah, aí pode. Pode ir. Luciano.